Olá, galerinha, estamos aqui para mais um vídeo aqui no canal. Hoje, gente, a gente vai filmar passarinhos, tá? A gente vai mostrar muito passarinhos para você, tá? Meu irmão, inclusive, tá até aqui, ó. Quer que eu mostre ele? Então, eu vou ir lá. Aqui, ó. Ali, a galerinha tá também saindo, você. Aqui, ó. Já mostra, né? Hã? Vira a câmera agora pra gente Tá. pra cá. Ali. Ó, gente, hoje a gente vai capturar passarinhos. É. Não é capturar e pegar ele. Capturar com uma câmera. A gente vai virar pra vocês Não verem. dá pra virar aqui. Não dá aqui. Ô, galera, Melhor já deixar virado. nós vamos. A gente tá. Faz um vídeo, né? Aí a gente Eu vou vai. embora. Oh! Então você não viu. Se não dá pra virar a câmera, só deixar já virado. Já deixei virado.